Thank you.
tem uma exposição hoje. Se o look é esse com uma galeria na Augusta, imagina quando foi em New York. Ah, só foi em New York. Foi desculpa, pior que isso. Desculpa, Brasil. Não, só se for tipo no Met de New York. No Guggenheim. Nossa. Pecules. Sejam bem-vindos à minha exposição. É a primeira vez? Acho que é. Eu acho que é. Da outra vez foi uma live, né? De Florianópolis. Floripa na foto, já mostrei. E eu não lembro se eu mostrei do Red Bull. Ai, não sei, minha memória é muito ruim, sou velha. Mas do Floripa na foto eu mostrei. Mas esse aqui é em São Paulo, né? Não. Exposição é aqui, ó. Não, é do bar. Não, não é. Mas assim, quem não puder vir hoje, vai estar aberto até dia 22 de maio. Você pode visitar a galeria, que é de graça, e ver o meu trabalho com os outros fotógrafos. E se você quiser comprar algum print, alguma foto, tá tudo à venda. Tiragens limitadas. O meu é tiragens limitadas. Ai, eu muito chique. Eu estou pensando em trazer prints menores. Mas eu vou sentir essa semana, então pode ser que você encontre prints mais baratos para vender. Mas vocês estão todos combinados. Se você estiver vindo para São Paulo, estiver passeando na Augusta, na Paulista. É verdade, é um bom lugar para passear. Tenham esse costume de visitar a galeria. Você vai passar na frente, vai parecer que tá fechado, alguma coisa. Não tá. Entra mesmo, é para entrar. Tem gente que tá com vergonha. Não, entra mesmo, porque é pra você entrar e olhar, ir lá pro fundo, voltar, perguntar, questionar. Galerias são pra isso. É que nem quando você entra no IMS, que é gigantesco, só que galerias menores, é muito galeria de Nova York, do Chelsea. Galerias são todas assim, pequenininhas. Então a gente, momento lanches, lógico. Claro. Antes. Tô até tremendo de fome. A gente faz o quê? Come, né? Porque eu tô aqui já tremendo já. Comer um pastel. Então, a gente quer comer. Ah, gente. A gente vai comer os lanches. Logo vão ter todos os amigos aqui. Diego estará presente. Todos vão estar aqui. E a gente mostra pra vocês a bagunça. Espero que vocês gostem. E torçam pra vender quadros meus, por favor. Podem comprar também, se vierem aqui. É, se você tem uma grana aí e você gosta de investir em arte, por favor, compra as minhas fotos. Porque na hora que estourar a mesa de verdade, gente, aí vai ser caríssimo. É, quanto mais... É um investimento. Quanto mais vai subindo, quanto mais vai vendendo, o valor sobe. Porque é tiragem de 10. Os primeiros é que vão pagar mais barato. Esse é o esquema da fotografia. Thank you.
Nossa sorte. Ai, que horror! Tita, nossa sorte. Minha arte. Que lindo. Brioche ambulante. Amei. Vamos. Fofoqueira. Aqui, ó. Apresentando os pecules. Tita tá garilando porque já tá no terceiro vinho. Sim. Segundo. Um álcool. A respeita. Já tá bebendo álcool. Agora você percebeu que é álcool? Por isso que você não quis, né? Você achou que era suco. Eu achei que era tipo um grosso. É muito doce, eu achei. Ah, mas é muito doce. Bicha falsa. Eu falei pro Paco que eu queria esse. Vamos o quê? Os bons drinks. Bons drinks. Os drinks. Tá aqui fora porque tá muito calor ali dentro. Tá calor. Boi na cera. Velocidade é uma coisa. Quinto copo. Apresenta ela, Tita. Apresenta ela. Ah, essa aqui é a Susan, a dona da galeria. Amiga. Ela é muito bem-vinda. Peculiar amigo e traz. Meus peculiares. Peculiares. Peculiares? Seguidor. Ela que é a dona da galeria. Você é artista? Manda seu trabalho para a Ju. Vem pra deixar no Brasil. Come to Brasil. Please Cartão. Come to Brasil. Hello. Ich liebe dich. Ah, eu sei. Eu te amo. Da Tita? É. Nossa, essa parte do frango tá meio caótica. Esse cheiro me lembra coisa com carne, me dá uma agonia. Lembra peixe, né? Lembra muito peixe. É verdade. Aí eu tenho agonia. É, ainda. Dá um pouco mesmo. E aí, com os caldeirões pra batata? Hoje, de manhã, ela manda assim. 4 caldeirões? E você, Pedro? Quantos caldeirões? É de 1 a 5? É. De 1 a 5. O Pedro sabe nem o que tá acontecendo.
Quatro quadrões. Então. Não é, meu, pareceu eu. E aí, gostou do acarajé? As perninhas do camarãozinho. Tá agoniado. Gostoso. Posso fazer um rosa também? Só não é simples porque não tem pão. Ah, então fica a dica aí, gente. Isso é de pão. Pra acompanhar. E aí, a pessoa tá recebendo. E aí, Samuel, tá gostoso? É Samuel, né? É Samuel. Tá gostoso o prato? Tá uma delícia. De 1 a 5. Quantos caldeirões? De 1 a 5? É. 6. É um rico. 6 caldeirões. Olha, tá bonito mesmo o prato dele. Cheio de axé. 6 caldeirões, Samuel deu. Eita, quantos caldeirões? Ai, calma aí, Brasil. Calabresa, pãozinho, banana, né? Beleza, obrigada. Tá gostoso? 5 caldeirões. Queca de banana, vegana. Ali tem? Eu tô só o palmito. Ah, não tem palmito? Eu acho que tem. Nossa, mas tá delícia. Tá muito bom, né? Boa. Hã? Do lado da rua. Do lado da rua? O que vocês estão fazendo? Diego, tu vai filmar.